Quando o pessoal reclamar que a tua mão de obra tá cara, mostre para eles o quanto você sofre para deixar o trabalho dele, do teu cliente, top das galáxias. Vai vendo aí. Então é isso. Quem sabe assim, esse teu mesmo cliente nunca mais vai reclamar do teu preço. E outra, valoriza a tua mão de obra, meu parceiro, porque só tu sabe o sacrifício que tu faz para deixar a obra do teu cliente, ó, top, chique, famosa demais. Então eu vou mostrar do jeito que eu faço. Você está vendo o colarinho aqui, ó, todo ele preso na parede, certo? Muito bem. E ele está ainda arrematado ali com o PU 40. Então qual é o processo certo aqui? Tem gente que coloca só assim, desse jeito, está errado. Agora eu venho com o reboco por cima, ó, dele, certo? Então o reboco vai tapar ali. E depois, gurizada, aqui ainda vai ir, o que vai aqui, João Pestudo? Vai a telha para fechar. E ainda vem a plaqueta, tá bom? Plaqueta de tijolo rústico antigo. Então esse trem aqui vai ficar chique, bacanizado de verdade. Com certeza eu vou rebocar toda ela por fora. Olha que top que vai ficar isso aí. Então, gurizada, essa é a falsa chaminé da lareira, que vai ser toda revestida com plaquetas de tijolos antigos.